Olá a todos, meu nome é Pedro e hoje vamos fazer 30 minutos de grit. O grit é um treino intervalado de alta intensidade, um HIIT, ok? No início de cada faixa vou tentar explicar-vos os exercícios e os tempos de forma a que vocês percebam o objetivo da faixa, ok? Como vamos trabalhar em alta intensidade, a qualquer altura, se precisarem de parar um pouquinho, uns segundos, beber água, recuperar o fôlego, depois voltam ao treino, sem problema nenhum, ok? Aconselho a terem aí água e uma toalha e vamos treinar. Ok, bora lá, vamos mexendo. Ok, solta só um bocadinho o tronco. 3 minutos de aquecimento. Pés afastados, vamos agachar. Deixem só. Começamos por levantar o peito e apertar o abdômen. Pés seguir apanados. 3 minutos e meio. Então, aquecimento um pouquinho mais acelerado. Já nos focamos na técnica, agora vamos tentar fazer mais amplitude. Vai! E se conseguirem, adicionam um salto. Gente, aumenta a flexão agora. Aumenta a intensidade. Vai! O aquecimento está feito. Ok, malta, faixa 2. Já começamos bem com o aquecimento. 3 rondas, 4 exercícios, 30 segundos cada um. Primeira ronda, vou mostrar os exercícios. Na segunda, vou tentar pô-los um pouquinho mais intensos. E a terceira ronda é para nos divertirmos. Ok? 30 segundos, 4 exercícios, são 2 minutos e descansamos. Ok? Primeiro exercício, super simples. Skipping out. Só isto. Começamos em 3, 2, 1. Bora, são joelhos. A batida é forte, a batida é intensa, tenta acompanhar. Bem do resto, abdômen contraído e os joelhos só até a anca. Isso, é aqui que nós ativamos as nossas fibras rápidas. O objetivo, velocidade.
ou uma campainha e passamos para o skater. Este exercício espera pela campainha. Ok? Isso. É quase um agachamento com uma perna, com os dois braços, para não lançar a mão à luz. Amortece a queda com uma ligeira flexão do joelho. O primeiro está a acabar, aguenta. Vamos tocar a campainha. Terceiro exercício. Agachamento. Salto. Para. Isso. Joelhos fora. Pés afastados da altura da arca. Acontece. E salta. Podem balançar os braços para os jogadores do lado em função. 2 minutos, primeiro minuto está a acabar, primeiro minuto e meio está a acabar. Chega de pernas, vamos ao tronco quando tocar a campainha. 4 minutos, flexão, joelho, flexão, joelho. Agora a função alternativa é fazer a flexão do joelho e os dois dedos. Gente, 10 segundos e cruzamos. Ok, quem precisar leva água. Já aceleramos. Primeira ronda está feita. Vamos à segunda. Os mesmos exercícios. Quem quiser ficar aí. Mas eu vou tentar aumentar um bocadinho a dificuldade. Vamos ter que trabalhar um bocadinho mais para pegar este ritmo. Respira. Primeiro exercício, mantemos o seguinte. Braços para cima. Vai! Isso. Se conseguimos manter aqui os braços, excelente. Caso contrário, vai para a primeira ronda. Segunda ronda de 2 minutos. Vamos. Tem que estar no canto agora. O coração tem que estar a disparar. Segundo exercício. Esquece a campainha. Quem quiser aumentar a dificuldade, toca no chão. Esta é a alternativa mais intensa. Vamos aumentar a altitude, deixando os nossos músculos com mais stress na fase excêntrica. Aguenta essas pernas. Vamos para o terceiro. Isso, agacha e na subida tenta fazer um cheque para o ar. Isso, alternativa. Uma primeira ronda. 10 segundos. O objetivo: afastar e juntar as pernas rápido. 5, 4, último exercício. Flexa, vai, vai. Ainda não vamos ficar por aqui. Recupera. Quem precisa de água. Eu disse que ficava progressivamente mais difícil. Terceira onda. Os mesmos exercícios, mas vamos tentar repetições. Tenta fazer 50. 50 para cada lado. 20 seguidas. Deixa-me descansar. 3, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. São 50. 50 e 30 segundos. O segundo exercício são só 20 reps.
Ok, malta, desafio 2 minutos. Eu vou precisar que vocês contem as vossas reps, ok? Desafio crescente: 10, 20, 30, 40, 50. Por cada exercício mais intenso com 10, mas vamos tirar a intensidade ao exercício, mas vamos aumentar as reps, ok? Primeiro exercício: 10, 2, 2. São 10, evita pôr os joelhos no chão. Quem conseguir? Segundo exercício: são 20 volts. Opção, pronto. Ok? Opção, pronto. 10, 2, 3, 2, 1, 10. 8, 6, 6. Baixa o leito. No final do 10, 20, 9 e 15. 20 aqui. Ouvir para o chão. A vossa escolha. E depois do 20. São 30. 30 é 10. Ouça, só tem 30. Quantas vezes 30? Os movimentos vão ficando mais fáceis, mas as repetições estão a subir. Tem que acabar com 30 skaters atrás. 40, 39, 38. Ora, não são 2 minutos de volta. Estamos com uma camisa de vídeo. No final dos 40, 50 e 10. Ok? Só o check aqui embaixo, 50. Se conseguires acelerar, no final dos 50, descansa. É o nosso treino. Não rolem. Não rolem. No final dos 50, vamos descansar. Ok, nos 50 já estão. Quem está nos 50 são 40, acelera. Quem está nos 100 são 50, acelera também. Já vamos para o descanso. Gente, quem não acabou tem 15 segundos. Acelera, acelera, dá o máximo. Estamos a acabar de descansar. 8, 6, 4, 3, 2, 1. Quem não acabou, descansa. Daqui a 3 dias volta a tentar. Tem que chegar ao fim antes do tempo. Ok, malta, próximo desafio: escada. Ok? Combinações: subimos sempre. Primeira combinação: um par de lunges, um jack. Dois pares de lunges, dois jacks. 3, 3, 4, 4, 5, 5. Temos um minuto para se fazer o maior número possível. Ok? Lunge em par, um jack em cima. Ok? Um minuto. 3, 2, 1, 1 lunge. Um jack. Dois lunges.
And he had a friend who couldn't get in because she looked too young. Then he was all alone. Said he had a late one. Said he changed location. I was like, good for you. Said I'm always on the late one. I've been here all night. Everybody bring somebody back to my house. Let's take it back, back to my house. Everybody bring somebody back to my house. É caro, é um sinal. Maybe it's a club thing. É por isso que eu vim aqui hoje. I don't know. They said they had a rooftop. You had to climb a ladder. Quem já conseguiu chegar ao seu novo descansa. Quem não conseguiu, maybe it's a disco. Maybe it's a club thing. Maybe it's a street thing. I don't know. Maybe it's a house party, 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 house party. Let's take it back. 1, 2, 3, 2, 1. Ok, quem não acabou tem 15 segundos. Tem que ir para o máximo. Quem já acabou, parabéns. Vamos embora, 10 segundos. Já acabaram. Wait, girl, we should have a house party. 3, 2, 1. Tempo. Quem não acabou, parabéns pelo esforço da mesma. Ok? Primeira escala acabou. Vamos à segunda. Dois movimentos novos. Primeiro movimento. Hot kick. E dois flames. Ok? Dois hot kicks. Agora temos que estar com uma vontade de existir.
curtain class, we were smoking chill. It was only July, we thought it was real. I was even feeling mad, but I ain't even care. Yeah, just to be around you made it worth it. I dropped out, but you still said I'm perfect. I remember at the prom, you was perfect. I remember you were walking on graduation day. I never got the chance to say it. Yeah, just to be around you made it worth it. Tem que ser o teste das nossas capacidades. Bora, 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 bora. Recuperação, chega em 40 segundos. Tem que dar para subir. Até o nível que atingimos anteriormente. 30 segundos! Tirou 7. Quem já chegou ao seu nível, excelente. Quem não chegou, tem mais 10 segundos. Está acabado. Está acabado. 3, 2, 1. All the time it was fair. Já chegou o carente. Bom esforço. Ok, malta. Penúltima faixa. A seguir só temos o abdominal. Ok? Levanta a mão para cá. Vamos trocar isto. 50, 40, 30, 20, 10. O mais fácil é só o primeiro. 50. 2 minutos. Vocês já conhecem o que eu fiz. 10. 50. Skaters. 40. Ex-ex. 30. Quero vocês terem a vossa intensidade. Vocês têm que dar o vosso melhor. Ok? 3. 2. 50. 59. 58. 4. Ok? Portanto, o mais fácil. Vamos aguardar, dá o máximo agora, para ser rápido. No final, desses 50, são 40. 40. 40 skaters. Olha lá, afasta com o outro. E salta para o outro lado, usa o acorde. Vamos avançar. Apanha, explode. Apanha, explode. Bora. No final, desses 40. 30, é o check! Já fez o check! Pensa rápido, mais rápido! Só brinca! Essa é a nossa motivação! Foi um primeiro exercício para declarar os 30! Só brinca! Não fiquem! Ou fiquem com a igreja! Ok? Já sei quem está a falar! Ok, 26 minutos já estão. 4. Trabalho de bola, abdominais. Ok? Mas este é o teu nível. Nada de deitar com a barriga para cima. Ok? 20 segundos a fazer, 10 a descansar. 2 movimentos. 4 minutos total. Movimento 1. Treino dos pés. Toca dos ombros. Opção. Só 10. 4. Ok? 3, 2, 1.
I could do this all day, I could do this all night. All month, all year, for my whole entire life. Who you know got it on the same, live on the road, looking like a black gypsy in the caravan of roads. Music for the people, I used to rap on the train. Now I rap on the stage and I'm used to capital gains. I ain't asking for change, I'm good at coining the phrase. What I want is more than ever and never to fade away. Is that too much to ask? Good, cause I ain't asking. Already into action, I had your hands retracted. I'm good with the folks around me, get from around me before we commence to clown. And yeah, keep it on the level, yeah, keep it on the level. I'm climbing up the ladder, let's get at 'em. I'm good with the folks around me, get from around me before we commence to clown. And yeah, keep it on the level, yeah, keep it on the level. Okay, já conhecem. 4 bandas, uma já foi. Voltamos ao toque e ao deck. Music for the people, I used to rap on the train. Now I rap on the stage and I'm used to capital gain. I ain't asking for change, I'm good at corning the frames. What I want is more than ever and never to fade away. Is that too much to ask? Good, cause I ain't asking. Already into action, I have your answer retreat. Play about my dreams I'd rather not even see. I'm good with the folks around me, get from where I'm before we commence to clown. Keep it on the level, keep it on the level. I'm not up the ladder, why you in need of shepherds? Get at 'em. I'm good with the folks around me, get from around me before we commence to clown. And yeah, keep it on the level, keep it on the level. Get at 'em. Vamos ao climber. Desta vez, pensei manter o pé com a mão e os ombros para trás. Don't give it to me easy, I like a little challenge. Life feels better when you take a little damage. Slow, learn it fast, earn it, stay burning. We'll spend it so long, don't give it to me easy, I like a little challenge. When it feels better when you take a little damage. Three, slow, going on, going on. 20 seconds, 20 seconds. Set final. 3, 2, 1. É resistência agora. Good with the folks around me, get from around me before we commence to clown. And yeah, keep it on the level, yeah, keep it on the level. I'm climbing up the ladder, why you in need of a shelter? I'm good with the folks around me, get from around me before we commence to clown. And yeah, keep it on the level, yeah, keep it on the level. 1, 3, 2, 1, vai! Máximo agora! 20 segundos climbers e o vídeo está feito por hoje. Imagina então a subir. Para quem já conhece, fomos mais uma vez a Amazings. Para quem ficou a conhecer o Grit, bem-vindos. Grit Cardio, fiquem bem.